como é que Deus abençoe a sua vida assim como a minha, entre todos os nossos. Deixa eu dar o som aqui, porque senão o YouTube acaba com o nosso vídeo. Tive que fazer o retorno ali, voltando pra trás aí, que o pai sumiu. Ué? Na verdade, eu olhei pelo retrovisor, vi ele, né, parando no acostamento, mas eu não tinha como parar. Tinha um caminhão atrás de mim, grudado na minha traseira. E o acostamento era muito estreito na hora lá, não tinha como parar. Agora tive que ir lá pra frente, achar um lugar pra retornar. E agora tô voltando ali, ó. E ele tá parado lá, ó. Agora tô voltando aí pra saber o que que houve com o seu carro. Primeiro fui eu lá atrás, que o freio motor meu emperrou. E aí eu não... Deixa eu parar aqui. Esperar o senhorzinho aí. O freio motor meu lá atrás emperrou e eu não consegui... Eu tive que parar pro pai arrumar pra mim. Ainda bem que tem essa entrada aqui, ó, já onde o pai parou, aí ficou bom. Conseguiu entrar aqui. E daí depois eu consigo sair tranquilo, ó. Né? Só preciso erguer, ó. A frente do caminhão. É isso aí. Vamos lá ver o que aconteceu com... O seu carro. Ah! Uai! O senhor ficou e eu vim ver, né? Mandando eu ir. O que adianta mandar eu ir? Como que um vai deixar o outro? Ai, esse seu Carlos. Vou contar pra vocês, viu? Olhei no retrovisor, mas não tinha como parar. Mas o caminhão tava atrás de mim, daí eu não consegui parar. Não, parei. Se eu não liguei, não tinha voltado. Mas não pegava o telefone. Olha aí, não pega? Vambora, moçada. Vambora, que não é nada demais. Só mangueirinha. Já arrumou. E agora nós vamos seguir viagem. Meu Deus, que caminhão mais sujo do mundo. Olha isso. Meu Deus do céu. Que caminhão sujo, menina. Mil milhão de anos depois. Bom dia, moçada. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Deus abençoe a sua vida, assim como a minha vida e de todos os nossos. Como vocês estão? Eu aqui tô bem, graças a Deus, acelerando o trezão na busca de mais uma carga. Descarreguei com o pai ali no salto do Pirapora. E agora estamos indo lá para Ponta Grossa buscar mais uma. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Estamos trabalhando aí. Quero contar uma coisa para vocês que eu achei super interessante. E que às vezes a gente vai num lugar e a gente não tem noção o que que tem, né, além daquilo que a gente pensa que é. E já quero aproveitar e dar os parabéns para a empresa que eu vou descarregar ali, porque o projeto que eles têm é muito bacana, é bênção na vida de muita gente.
E o que me chamou a atenção é que, assim, o dono daquilo ali, ele não precisava estar fazendo isso que eu vou contar pra vocês. Mas ele faz, entendeu? Ele faz. E ele abençoa a vida de muitas pessoas. Economia? Olha o que aconteceu aí, ó. Ó, quem disse que isso aqui é asfalto que foi recapado agora esses dias atrás aí? É, moça. O povo paga, né? O povo paga. Isso daí é governo, né? Governo aí, estado de São Paulo. Na verdade, é tudo uma junção, né? Se não juntar todo mundo que queira fazer um bem comum, o negócio não vai funcionar nunca. Vamos lá, vamos voltar a falar sobre o que nós tava falando, né? Vou contar pra vocês então que... Ah, lembrei, vamos lá. Então, pessoal, quero contar pra vocês sobre isso aqui, ó. Peraí que eu vou até pegar um negócio aqui que eu ganhei pra me mostrar mais ou menos do que se trata. Eu ganhei um calendário deles. Ó, eu ganhei calendário deles, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Não é propaganda, não. É 0,800 mesmo. Porque o projeto é muito legal. A Agmax, eu pedi permissão pra eles pra contar. Então, tô contando aqui. A Agmax é uma fábrica, né, gigante no Brasil, que faz ração para cães e gatos, né? Mas além disso, ela tem muitos outros projetos, como o esporte, né? Eles têm projetos sociais que é na casa do idoso, eles ajudam. Tem o amparo a pessoas com deficiência física. Gente, enfim, é muitos projetos, muitos. E tem um que eu achei super interessante e até que eu vou lá para poder mostrar para vocês. Eles têm um centro de treinamento para cães. Para cães, presta atenção.
sabem que são cães treinados para deficientes visuais. Isso mesmo. São cães guias. E eles são o maior centro de treinamento da América Latina. E no Brasil só tem eles e, se não me engano, tem um outro centro de treinamento para cães em Curitiba. Mas detalhe, esse centro de treinamento para cães ali deles é uma ação social. Eles têm lá no centro de treinamento, eles têm os cães, que são os cães matriz, que fala, né? Os quais, né, têm os seus filhotes. Esses filhotes são treinados, lá tem treinador, tem veterinário, tem maternidade, tem tudo lá. E tem treinadores que treinam esses cães. Quando esses cães estão treinados, eles têm famílias socializadas. Isso mesmo. Vamos supor, você recebe esse cão e você fica com ele por um ano. Depois você tem que devolver. Por que por um ano, Vanessa? Porque esse cão vai se socializar em família. Depois ele vai ser doado para uma pessoa que tem deficiência visual. Isso mesmo. E o mais interessante, pessoal, é que eles fazem isso, é um projeto que o dono ali da empresa, né, colocou já faz 4 anos e isso vem acontecendo. E ajuda inúmeras pessoas. Então, você pode saber que quando você encontrar aí uma pessoa com deficiência visual, que tenha um cão guia, pode ser que ele tenha vindo aqui da Admax. Mas eu quero dar parabéns e eu vou lá. Eu pedi pra eles, a gente combinou, quando eu voltar ali pra descarregar de novo, a gente vai marcar. Eu vou lá no centro de treinamento e vou mostrar pra vocês. É muito bênção, pessoal, muito bênção. E parabéns aí a todo o pessoal do projeto, porque o que vocês fazem não tem dinheiro no mundo que pague, né? E assim, igual eu falei lá no início, o dono da empresa não tinha necessidade disso, né? Mas ele foi lá e fez. E a gente sabe que pra ter um projeto assim, pra ter um centro de treinamento assim, o custo é bem alto. Mas com toda a certeza do mundo, Deus tem retribuído muito mais pelo tamanho da ação e da boa intenção e da ajuda que vocês têm feito aí por pessoas que não têm visão e que podem serem guiadas através de um cão. Parabéns. E é isso aí, pessoal. Vamos mandar aqui. Pessoal, deixa eu contar pra vocês. Eu fiz o plano de ler a Bíblia, né? Tá aqui minha Bíblia, ó. Foi num ano, né? Dia 1º do 6, ó. Gente, tá sendo uma luta pra mim ler essa Bíblia. Mas eu tô lendo. De pouquinho em pouquinho eu tô lendo. Mas tá sendo uma luta. Uma luta. Uma luta, uma luta, uma luta mesmo. É verdade, ó. E eu comecei lá em Marcos. E tá sendo uma luta.